Pois é, enquanto isso, três pessoas viram réus por ameaça de explodir uma bomba em Brasília. O repórter Bruno Pinheiro traz as últimas informações. Bruno, bem-vindo. Qual que é a investigação? O que já se sabe, Bruno? Olha só, Thiago, em relação a esses atos, esses explosivos, na última sexta-feira, o magistrado retirou o sigilo da investigação e divulgou então, já que esses homens vão responder ao crime de explosão, o que implica uma multa ou até mesmo reclusão de até 6 anos. Mas, segundo já informações, há um interesse do Ministério Público em aumentar essa condenação, já que esse ato seria cometido diante como alvo de um estoque de combustível, justamente na região do aeroporto aqui na capital federal. George Washington, um homem que chegou a ser ouvido e está detido numa audiência de custódia, ele chegou a confessar, Thiago, que investiu cerca de R$170 mil em armamento. Após ele ser identificado em uma região aqui na capital federal, em um apartamento, a polícia encontrou um certo arsenal. Ele chegou a contar à justiça que essas armas seriam distribuídas aos manifestantes que estavam acampados lá na região do quartel-general e seriam utilizadas. Já esse explosivo que foi acoplado em um caminhão de combustível lá na região do aeroporto aqui na capital federal. George Washington disse que fez esse investimento e que tinha esse conhecimento e também chegou a assistir algumas aulas de como usar esse equipamento, essa arma de fogo. Entre George Washington está inclusive também Alan Diego dos Santos e também o Wellington Macedo de Souza, agora se tornando réu e vão responder então na Justiça Federal. A gente vai acompanhar o que vai acontecer a partir de agora, se de fato o Ministério Público vai solicitar implicar essa multa e essa condenação de até 6 anos, se isso vai de fato aumentar ou vai continuar conforme segue essa investigação. São alvos dessa operação dos atos lá anterior ao dia 12 de dezembro, quando ônibus foram incendiados aqui na capital federal e agora também diante de uma invasão, durante essa invasão dos atos no Congresso e também no Palácio do Planalto e na Suprema Corte. Thiago.